Voltamos aqui na feira, rapaziada, e aqui eu vou começar a trazer as promoção para vocês, as promoção de gaiola. Você que estava procurando uma excelente promoção de gaiola, aqui diversas gaiolas aqui na Feira do Cordeiro. E o canal Coisa de Recife veio para cá para trazer as novidades das gaiolas. Você que estava procurando uma gaiola com excelente qualidade, com preço. Aqui eu vou mostrar diversas gaiolas. Aqui eu vou mostrar as top das gaiolas para vocês verem as top e os preços para vocês aqui, ó. Como essa linda gaiola aqui, ó. Vou mostrar aqui, lembrando que aqui é um lote. Aqui é um lote, meu povo, dessas gaiolas que eu vou perguntar ele o preço para vocês, ó. E aqui vocês não vão sair sem saber o preço da sua excelente gaiola. Curtam, compartilhem no canal Coisa de Recife. Se vocês acharem que esse vídeo de gaiola merece um like, galera, solta o dedão no like. Lembrando a vocês que você der um like aí no canal, vocês não vão levar choque. Aqui eu já vou mostrar para vocês o preço da gaiola aqui, para vocês verem aqui o excelente preço das gaiolas aqui, meu povo. Vocês estão procurando gaiola de qualidade, vocês querem qual? Quer essa gaiola aqui? Vocês querem saber o preço dessa excelente gaiola aqui? Vocês vão saber o preço dessa gaiola aqui, tá? Quanto é essa, Marcos? Olha aí, essa linda gaiola aqui vocês encontram por R$80, mano. R$80 vocês vão ter acesso a essa linda gaiola aqui, ó. Vê que gaiola linda, meu povo. Vocês estão procurando uma gaiola de qualidade. Vocês vão ter essa linda gaiola aqui, ó, por R$80, meu povo. Vê que gaiola linda. Olha o piso dela, como é fácil de vocês limpar o piso dela. E é R$80 a pedida dessa gaiola aqui, ó. Lembrando, se vocês vieram pelo canal aí, disser, ó, eu vim aqui pelo canal Coisa de Recife, vocês vão ter um excelente desconto. E agora vamos perguntar mais preço das gaiolas para vocês saber um pouco mais do preço das gaiolas. Essa aqui tá com quanto, Marcos? Só essa aqui? Essa aqui, essa aqui. R$40. Olha, meu povo, R$40. Qualquer uma das três, né? É. Tá vendo? Qualquer uma dessas três aí, meu povo, você encontra por R$40. Cada uma é excelente gaiola dessa aí, ó. Só as gaiolas de qualidade, ó. 40 conto uma gaiola dessa aqui, ó. Tá vendo? E é linda, meu povo. Ela é um preto com uma cor de pinho, uma cor de madeira de pinho. Uma excelente gaiola, uma excelente pedida. E aqui vocês não vão sair sem a sua gaiola aqui, meu povo. Aqui vocês vão levar a sua gaiola daqui, vocês não vão sair sem a sua gaiola. E essa pequena aqui tá por quanto, Mago? 15. E aí, meu povo? Ah, perdi essa gaiola aí, eu achei um pouco salgada, foi? A povo, vou mostrar uma gaiola pra vocês com preço e benefício que vai caber no seu bolso. Feita essa linda gaiola aqui, ó, você vai ter ela na sua residência com seu passarinho na gaiola por R$15, galera. É quanto ela, Mago? É quanto ela? Olha, meu povo, R$15. Perguntei de novo só pra vocês verem aí que é R$15 essa excelente gaiola aí, ó. Ela vai ficar mais ou menos assim, amor. Ela vai ficar mais ou menos assim. Essa é a gaiola aí, ó. R$15, você tem essa opção de gaiola aí, amor. Vocês não vão sair daqui sem sua gaiola. Vamos procurar uma gaiola com preço benefício mais em conta que eu vou mostrar aqui pra vocês. Feita essa aqui, ó. Esse caçador aqui. Esse caçador tá por quanto mais? R$70. Olha, um excelente caçador aí. Vocês estão procurando aí por R$70. Você vai ter aí, ó, um excelente gaiola por R$70. R$70 você vai ter essa gaiola aí, meu povo. Vem procurar aqui gaiola aqui na Feira do Cordeiro. Vocês não vão sair sem sua gaiola. Aqui tem diversas gaiolas de qualidade. Feito essa grande aqui, ó, que tá chamando a atenção dos clientes que estão aqui na feira. É uma boa pedida. Tá por quanto ela, Mago? O rapaz quer saber? R$120 mais R$110. Olha, R$120, meu povo. Ele vai por R$110 essa excelente gaiola aqui, ó. Essa excelente gaiola aqui você vai ter na sua residência por R$120, mas ele vai por R$110. Dizendo que veio pelo canal, tem esse desconto aí, meu povo. Vê que é excelente gaiola aqui, ó. E aqui vocês não vão sair, meu povo. Aqui tem gaiola de tudo que é jeito, de tudo que é preço. Eu vou perguntar mais outros. Lembrando que eu tô procurando aqui a vocês só um preço de gaiola um pouco mais barato. Que vocês às vezes falam que tá procurando uma gaiola de um custo-benefício barato. Eu vou mostrar pra vocês aqui. Gaiola barata, meu povo. Como vocês estão vendo aqui. Essa daí tá por quanto? Essa branca, Mago? Essa aqui? Sim. Tá, 45. Olha, meu povo. 45 essa gaiola aqui, ó. R$45 aqui. Aqui é o que mais tem. É aquário. Valeu. Essa aqui tá por R$40, meu povo. Essa é excelente gaiola aqui, ó. Lembrando aqui que aqui é o topado aqui da feira, meu povo. Aqui é o topado da feira. É um dos maiores fornecedores aqui da feira. É esse cidadão aqui que eu vou mostrar ele pra vocês. Essa aqui, como ele falou, não para não, meu povo. A banca aqui dele aqui é topada. Aqui não para, não sai sem vender aqui. Vocês não saem sem comprar sua gaiola aqui, ó. Essa aqui tá por quanto, Mago? Essa pequenininha aí do meio? Essa
Essa pequena é 40 reais. A outra aqui de 40 reais. Essa aqui 40, essa aqui também é 40, né, mano? É 45. 45, né? Essa aqui é 45, galera. E essa aqui é 40 reais, como ele falou. E 40 lá. E essa aqui é 40 também, que ele falou. E aí? Vocês já decidiram qual a gaiola que vocês estão procurando, meu povo? Se decida aí. E lembrando, vou deixar o telefone dele para vocês entrarem em contato, para que domingo que vem vocês venham aqui na feira e comprem a sua excelente gaiola. Que vocês não vão sair sem sua gaiola, que ele negocia preço com vocês. Vocês não saem daqui insatisfeito, vocês saem daqui bastante satisfeito com a sua gaiola. Eu vou mostrar mais outra gaiola aqui. Ô, Mago, agora uma gaiola com preço mais caro, para mostrar aqui para a galera. Cadê? Um preço mais caro, quer? A galera já viu o preço barato, agora vai ver um preço mais caro. Essa daí tá por quanto, mano? 120 afiada. Diga aí o que essa sua gaiola tem pra tu me entender aí, mano. Diz aí. Ela é afiada, madeira boa. E aqui, ó. É 350. Bota com um preço mais caro, que a gente já mostrou só gaiola barata. Agora a gente vai mostrar uma gaiola cara agora pra galera ver. Uma gaiola também de qualidade, com preço-benefício. É isso aí, meu povo. Aqui é a feira do cordeiro, a feira aqui é topada. Aqui você não sai. Pronto, é a mesma. Olha aí, meu povo. Tá vendo? Ó, essa gaiola é boa pra qual passarinho? Pra tu não ficar ciente aqui mesmo. Pode botar curió, azulão. Tem gente que bota até galo no campinho. Nela? Nela. Tá, é vendo? Grande, tá vendo? Tá vendo, meu povo? Canário. Ah, essa daí é a mais cara, não? É mais cara. É a mais cara, 120, tá vendo, galera? E tem essa de baixo aqui que ele vai mostrar pra vocês aí, ó. Ele tá fazendo a 100 reais. Vem com a da gaiola linda, meu povo. Vem com a da gaiola linda. Ele passou pra 100 reais. Segura aí pra... Segura aí, mano. Ei, dona. Bacana, mesmo. Tá vendo, meu povo? É isso aí. Você não sai sem. Tem aqui uma aquelas que ele voa pra um lado pro outro, como é? A casadeira eu já mostrei, que aquela aqui. É o voador. O voador. Vou procurar um voador aqui pra vocês aqui, ó, galera. Tem essa aqui, ó. Essa aqui é com divisória. Machetada, 70 reais. 70 reais. Essa excelente aqui, ó, galera. Olha, vê que gaiola linda por 70 reais. Agora eu vou mostrar uma maior aqui pra vocês verem aqui, ó. Aí essa daí tá por quanto, Mago? 70 reais. 70 reais essa daí também, meu filho. Tá vendo? Cadê o homem pra deixar o telefone? Tu sabe o telefone dele, não? Sabe o telefone, Samira? Sabe o telefone de... Diz aí pra galera que vê aqui. O telefone de dar é 88-83-7286. Fala com o da... Dário da Gaiola. Obrigado, Samira. Tá vendo, galera? Vocês aí procura Dário aí, que vocês aqui não vão sair sem sua gaiola. Obrigado pela atenção aí, mano. Vocês aqui não vão sair sem sua gaiola aqui, amor. Porque aqui tem gaiola, como vocês estão vendo aí, ó. Só as gaiolas de qualidade. Aqui vocês encontram aqui a banca do Dário. Lembrando que a banca do Dário é colada com o mercado daqui de... Do Cordeiro, o mercado do Cordeiro, a banca de Dário é colada. E aqui vocês não vão sair sem comprar essa gaiola, como vocês estão vendo aí, ó. Só as gaiolas top, meu povo. Vocês estão vendo aí, ó. Só as gaiolas top de linha. E Dário, como vocês veem, quando vocês vêm na feira, Dário é aquele ali, ó, que tá ali com a toalha na cabeça ali. Aquele ali é Dário, é o topado aqui da feira. E aqui vocês não vão sair sem sua gaiola, como vocês estão vendo. É só as top de linha, meu povo. Tá vendo? Vem aqui na banca de Dário, que vocês não vão sair sem sua gaiola, meu povo. O vídeo é isso aí. Se vocês gostaram do vídeo, curtam, compartilhem e se inscrevam no canal Coisa de Recife.